Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Eu sou o Júnior do Canal de Mineiros, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje, pessoal, vou estar mostrando para vocês aqui, né, o resultado da colheita das sementes, né, de rosa do deserto. Vocês verem aqui, ó, florzinha aqui quebrada, é uma flor da rosa do deserto, né, variedade negra, que é um roxo bem escuro. A gente já fez a polinização nela. Tá só esperando secar aqui o talim para poder ver, né, se deu certo aqui a tentativa de polinização. Esse outro buquezinho aqui, ó, lá no fundo. Vê se dá para vocês verem, ó. Pazinho de vagem, né? Já tá, né, bem formadinho. Aqui eu tenho uma, né, que deve ter mais ou menos um mês de formada. Dá para vocês verem essa aí, ó. Já tá pequenininha ainda. E tem essa aqui também que tá, né, quase madura. Olha o tamanho dessa vagem, ó. Essa planta aqui só dá vagem grande. E essa planta aqui também tinha, a gente já colheu, que são essas vagens aqui, ó. Ó, pra vocês verem. Ó. Eu vou estar debulhando ela aqui e contando pra vocês verem aqui o resultado, né, da colheita que a gente fez essa semana aqui, ó. É bastante semente, viu? Então, pessoal, para a gente estar fazendo, né, a separação da semente, é bom você procurar um ambiente, né, fechado, que não tenha muita ventilação, porque o vento pode atrapalhar a gente estar, né, colhendo a semente aqui. Porque quando a gente tira a semente, ela solta uma lãzinha e faz com que a semente voe. Então, caça um lugar assim que não tem muita ventilação para poder estar fazendo, né, a retirada da semente das vagens. Então, pessoal, aqui, ó, depois de um tempinho a gente, né, tirando a semente da vagem, agora eu tô fazendo a contagem aqui para vocês para ver o que que rendeu aqui de semente. Prontinho, pessoal, eu separei aqui, né, cada montinho aqui tem 10 sementes e só sobrou um montinho aqui com 4. Então eu vou fazer a contagem aqui para vocês verem quantas sementes a gente tirou naquele tantinho ali de vagem. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Então aqui tem 280 mais 4 sementes. A gente tirou 284 sementes, né, desse bloquinho aqui de vagem, viu? Então, pessoal, nosso vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, né? Quem não é inscrito no nosso canal, se inscreva aqui embaixo, deixa o joinha para poder estar, né, contribuindo para a gente estar sempre postando mais vídeos, passando dicas aí para vocês, né, que gostam de plantas, gostam de rosas do deserto. Então é isso, no mais, fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui!